Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um pudim perfeito aqui na floresta. Para o nosso pudim, vamos precisar de ovos, leite condensado, leite e açúcar. Agora derrete o açúcar até virar um caramelo dourado, com paciência e fogo baixo. Agora vai 3 ovos, uma lata de leite condensado e a mesma medida de leite. Depois de bater bem, a gente joga direto na forma clássica com a calda pronta. Se liga nesse brilho e nessa textura, meu irmão. Agora a gente vai cozinhar esse pudim no banho-maria, com calma, sem pressa. O segredo é o tempo certo e o fogo controlado. Repara só nisso aqui. Não tem erro, isso aqui derrete na boca.